Vai, da partida. Vai, dali. Quer dar um peão? Vou mesmo. Você toca o bagulho? Vai. Então toma aí, ó. Quero ver, quero ver. Olha lá. Vai, vai, vai. Não, tem que bater primeiro aqui, ó. Aí, pode meter marcha. Aê, viado. Toca o cara. Ai, tá bom. Toca o caralho, maluco. Era isso. Vai, levanta a moto. Nossa senhora. Som de NC700 com mangueira de aspirador e retrovisor velho. Aí, vamos tirar a tampa aqui. Aí, encaixa no coletor. Vai enrolando no motor, ó. Vou prender aqui no cabo e deixar aqui em cima.